Olha, a noite desta quinta-feira, a equipe da Polícia Militar, a guarnição comandada pelo Sargento Nádio, vai apresentar agora, nesse momento, o Cambota. A gente vai conversar daqui a pouco com o Sargento Nádio para saber o que teria acontecido aí e qual seria a motivação aí da apresentação do Cambota, que já tem aí algumas passagens pela polícia. Sargento Nádio, panorama da ocorrência. Efetuávamos rondas pelo bairro da Areia, quando nos deparamos em uma determinada localidade daquele bairro. Esse indivíduo, que ao avistar a viatura, empreendeu fuga, né, pelos quintais daquele setor. E ao ser abordado, nós identificamos como sendo o Cambota, ao qual vem pesando várias denúncias de crimes que vem acontecendo recentemente na cidade. A gente acredita que já esteja tudo formalizado aqui nesta DP. Com ele foi encontrado aí um cartucho de calibre 38, não foi encontrado arma de fogo, embora também as denúncias pesem que ele esteja portando uma arma, que inclusive efetuou disparos recentemente no próprio bairro da Areia. Em virtude disso, ele recebeu ordem de prisão e está sendo apresentado. Ele já seria conhecido das páginas policiais? Certamente, já tem inúmeras passagens, inclusive está na condicional, saiu recentemente, estava no presídio.